Estamos aqui com a Citicon. Fazer uma revisão nela aí. Já tudo limpinho, tudo lavadinho e tal. Essa bela máquina aqui, ó. Corpo de injeção limpo, tal, CVT. CVT, tudo bem limpinho, caixa de ar, certo? Agora vamos verificar esse rolamento. Vamos efetuar a troca dessa bucha aqui, ó. Essa daqui é a nova e essa é a velha. A velha é colocada aqui e ela fica com uma folga e gerava um barulho. E a nova colocada aqui, ó, já entra justo, tá? Mas eu vou lubrificar e depois já volto aí, pera aí. Rapaziada, devidamente engraxado aí, rolamento engraxado. Vamos trocar a correia. Correia zero. Filtro de ar novo. A correia dele estava rachando. Vocês verem aqui, deixa eu ver se eu pego um fio que não tá rachado aqui, ó. Correia pronta para estourar. A gente vai começar a montagem aí, daqui a pouco nós vamos.